certo? Porém, vamos começar com os invertidos. Primeiro exercício invertido. Vela, paralela. Olha lá, sentei, peguei na paralela, nível 1. Isso aqui todo mundo consegue fazer. Aqui eu estou descompressionando hérnia de disco lombar. Inverti. Eu estou desenvolvendo, descompressionando hérnia de disco cervical. Tá certo? Esse é o nível 1. Ó. Se eu consigo só fazer o nível 1, faço o nível 1. Nível 2. Coloquei um pé, o outro. Baixei ali para frente. Nível 2. Se eu conseguir fazer só um e o 2, tranquilo, ó, posso sair para trás ou posso sair para frente. Nível 1, nível 2 e vou trabalhar no nível 3. Se eu conseguir, eu vou puxar, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posso sair para trás ou para frente, tá bom? Então cada um vai fazer no seu nível. Agora para baixo. Boa. Vai. Fica. 15 segundos. Agora com o azul. Nível 2. Baixa o quadril, olha para frente. Perfeito. Nível 3. Marca a vela. Postura. Agora puxa. 1. Aí embaixo. 2. Coloca ali em cima. 3. 4. 5. Tá bom. Perfeito. Pode sair. Agora ela já vai pular. Pula. Agora sobe e desce. E um, solta ali em cima. Dois, cinco também. Três, quatro, cinco. Parabéns.
duas vezes para mais. Duas ou mais, eu não vou fazer. Bom, aí, no caso, a gente trabalha também com você em movimento, dinâmico. A gente vem para cá, ó. Mantém a posição, mantém a posição. E só trabalha, pelo menos, de fazer o dinâmico. Aí faz uma extensão de coluna também, joga a cintura assim, tá. Sempre que puder, favorecendo a rotação da coluna. Estilo natação aí. Solta, solta, solta a terra, entra o quadril para baixo, vai. Respira. Boa, parabéns, muito bem. Agora olha para a borracha azul primeiro, olha, agora põe o pé lá. Baixa o quadril e olha para frente. Flexiona o joelho, flexiona o joelho. Aí, respira. Perfeito. Agora volta pro dois. Volta pra cá. Nem marca a vela. Volta pra cá. Isso aí, pronto. Tá, agora então. Fica em pé, mergulha. Então, com o mesmo grupo, é heterogêneo, tu desenvolve uma sequência ou outra, entende? Então, pra pessoa que sabe menos, ou nunca fez, faz só um dois no máximo. Às vezes, nem o dois a pessoa consegue fazer. Então, começa só com um, tá bom? Mergulha. Vai, não puxa a perna. Na ginástica nunca puxa a perna. Vai lá, usar um guarda em cima. Perfeito. Parabéns, palmas para o nosso amigo.